Fala família, hoje de especial, tô aqui com o Mozão da KM Motoshop. Boa noite, Mozão, boa noite, boa tarde, Olá, bom dia. Chico. Tudo bem? Como é que tá? Beleza. Hoje especial, finalmente conseguimos lançar. Tô Esse vídeo feliz, aqui é tô feliz. especial, galera. Esse vídeo aqui é especial, muito desejado. E a gente tá aqui, vocês estão vendo aqui do lado, ó, o site da KM Motoshop, o oficial. E aí, Mozão tá Exatamente. aqui para apresentar. Então apresenta aí, Mozão. Faça as honras da casa. Então, Chico, a gente desde o meio aí da pandemia, a gente vinha falando sobre o site da loja, né? Eu estava trabalhando nisso, trabalhei bastante no site para que ele saísse. É um desafio bom de se fazer, mas que dá trabalho você desenvolver layout e para ficar bonito, ficar legal como tá, realmente dá um pouco de trabalho. Tecnologia é aquele negócio que você vai ajustando uma coisinha aqui, outra ali, é funcionando que você vai ajustando. E a gente conseguiu chegar no ponto em que ele tá bacana. Claro que talvez ainda precise aí algum ajuste e eventualmente a gente pode fazer melhorias nele, mas ele já está no ar, está 100%, já está vendendo. Quem entrar aí agora, está assistindo esse vídeo, pode clicar lá que você faz sua compra e vai seguir em frente. Eu quero fazer uma ressalva bem importante, a gente vai precisar, Chico, bater bastante para os inscritos para eles sempre lembrarem disso. O endereço do site da loja é kmmotoshopbahia.com.br. Tudo junto. Porque existe um outro site que chama KM Motoshop, que por sinal, aí vou assumir aqui o risco de falar, mas que é bem feinho, bem mexuruca. Só tem produto bem basiquinho E o de. pessoal confundia. O pessoal Confundia, achava muita que gente entrava. então esse é o Muita gente Bahia, entrava KM lá. Motoshop Bahia. Muita gente entrava no kmmotoshop.com.br e achava que era o site da loja. É um site bem simples, só vende produtos bem basiquinhos, de entrada mesmo, coisas bem de má qualidade mesmo, e não tem nada a ver com a gente. É um site, é uma empresa, não sei nem onde fica, se existe loja física ou não, mas é um site que tem um nome semelhante ao nosso. O nosso é KM Motoshop Bahia, e para todo mundo lembrar que Chico, nós somos baianos, estamos na Bahia, mas a gente vende para o país inteiro, para o mundo inteiro agora, Aqui, ó. porque quem entrar no Aqui, ó. site compra, a gente despacha para qualquer lugar que alguém quiser. E o nosso site é kmmotoshopbahia.com.br. E Então. o legal, vamos enfatizar, galera, independente do site da gente ter Bahia, que foi uma necessidade também por essa questão aí que o Vitor falou, que existia um outro site, mas todos os produtos do site. Eles são enviados para o Brasil inteiro. Lembrando que vocês, meus inscritos, estão no Brasil todo. E a KM já faz isso. Antes de ter o site, a KM já faz essa distribuição, já faz essa. Recentemente, a gente mandou capacetes Mormai para Manaus, para um Para inscrito meu de Manaus. Manaus, Já mandamos para né? Santa Catarina, para os extremos do país. Santa Catarina a gente despachou recentemente, Minas, Pernambuco. Mandamos esse bem recente agora, poucos dias, para Manaus, e tudo dando certo, tudo funcionando bem. Eu vejo, Chico, que comprar pela internet virou uma. Mais do que nunca com a pandemia, cresceu muito a venda pela internet. Agora, o que mais ainda mexe com o consumidor que compra na internet é a confiabilidade do site que está lhe vendendo. É o cara comprar sem estar com o produto na mão e confiar que ele está sendo bem atendido, que ele está comprando o produto que ele realmente quer. E a gente, desde o começo eu falo isso, a gente quer manter o padrão que a gente tem de atendimento na loja física no site. Então, assim, da mesma forma que algumas pessoas, a gente até quando faz vídeo lá na loja, as pessoas veem que eu estou na loja, não 100% do tempo, mas muitas vezes eu estou dentro da loja, e a coisa que eu mais gosto de fazer na loja é conversar com o motociclista sobre o produto que ele está comprando. E já Sim. vi muitas vezes a pessoa até vir achando que vai comprar um produto mais caro e levar o mais barato, e eu fico feliz da vida, porque o cara comprou o produto correto, aquele que tinha uma aplicação correta para ele, para o que ele realmente deseja do produto que ele está comprando. Então, não adianta o cara comprar um capacete de alta performance para andar numa scooter. A gente quer vender o produto certo para ele. Então, Chico, a gente quer manter isso no site. Então, eu recebo os e-mails. Existe um e-mail chamado contato@kmmotoshopbahia.com.br, que é um e-mail que eu recebo. Então, se você tiver uma dúvida,
na hora que você vai comprar, mande um e-mail para mim que eu te respondo. Se quiser mais agilidade, manda o WhatsApp, o telefone está bem aí no topo do nosso site, o nosso WhatsApp, manda que a Vitória, que é a nossa vendedora, que está lá dentro da loja física, o tempo todo, ela pode também tirar dúvida, mandar mais fotografias, além das que estão no site, mandar outras, responder perguntas. Então, a gente quer que o atendimento do site seja um atendimento semelhante a de uma loja física, para que o consumidor se sinta, tenha uma experiência de comprar pela internet, mas que seja uma compra semelhante ao que seria na loja física. Então, a gente quer dar um atendimento realmente diferente e não aquela venda fria de que você clica no OK, bota o número do cartão e depois recebe pelo correio. A gente quer realmente dar um atendimento diferenciado e eu gosto de fazer isso. Então, se o inscrito quiser perguntar qualquer coisa sobre um produto do site, manda no e-mail ou vai diretamente pelo WhatsApp ou pelo Instagram da gente, que vai ter esse atendimento que a gente sempre priorizou e a gente tem o maior prazer de estar fazendo. E o importante é que no próprio site tem os contatos de WhatsApp, tá aqui, ó, no canto direito. Poxa, inferior. Clicando aí já vai direto para o WhatsApp web, né? Isso. Aqui já o número do telefone e algumas informações interessantes. Entrega grátis em Salvador a partir com pedido mínimo de R$200, né? Outra coisa, parcelando em 10 vezes sem juros todo o site, é isso mesmo? Tudo que você tiver e você encontrar no site está sendo parcelado até 10 vezes sem juros. Tudo que tiver no site. E assim, o site já está bem recheado. Até recentemente a gente tinha colocado ele no ar e um inscrito até entrou e falou: ah, tinha poucos produtos. A gente está com bastante produto já. A gente já está com quase tudo que a gente tem na loja física. Está no site. Então tem capacete, a jaqueta de tsunami, que é top, top. Eu sou fã da jaqueta. Nos vídeos que a gente faz, eu falo isso. Eu acho que é o melhor custo-benefício de uma parca hoje no mercado, é de tsunami. É uma das top. A Milana aqui. A jaqueta do tio Chico. Não dá pra botar no site aí, jaqueta do tio Chico, porque tem problema, não. O site é aberto. Mas é a jaqueta top. Então, capacetes AGV, LS2, No Risk, Mormai. Os capacetes da Mormai estão todos aí. Se você clicar lá em cima em capacete. E lembrando que tem linha nova, viu, galera? Tem linha nova dos capacetes Mormai. Tem linha nova aí. E aqui, ó. LS2. Realmente, cara, vocês conseguiram preencher muita coisa, porque eu estou vendo aqui a quantidade que vocês já cadastraram. Tá bem legal. Aí, ó. Caraca, tá muito legal. Tá muito. Aqui, ó. Cara, tá muito linda a linha. A linha nova da Mormai. Os mais novos, os lançamentos da Mormai estão bem bonitos. Bem bonitos. E esse capacete, Chico, deixa eu dizer uma coisa. Tá vendendo pra caramba na loja, cara. Hoje, a gente está falando aqui no dia 7 de abril, o vídeo vai rodar aí muito tempo, mas hoje na loja a gente vendeu Mormai vários, assim, as pessoas chegam procurando capacete Mormai e gostam quando experimentam. É um capacete, para mim, hoje, pelo custo dele, pelo que ele entrega de qualidade, de conforto, pô, velho, um capacete muito top. Os caras estão trabalhando. E com custo-benefício muito bom. E um capacete que tem, inclusive... Inclusive a entrada para óculos, específica para óculos. Muito legal. Os caras com novidade, viu? Os caras capricharam no produto deles em qualidade. Eles têm um EPS de multicamada, que já é uma tecnologia mais nova, o capacete é confortável e com preço aí bem de entrada. Quer dizer, não é um capacete básico, ele é um capacete, como a gente chama, de médio, né? Gama média. Mas que tem entrega de qualidade e conforto, para mim. Bastante, bastante elevado. Gosto, que legal aqui. Então você tem AGV, GIV, LS2, Mormai, No Risk. Então, se você botar o filtro. Aí, né? Botando filtro, já botei o filtro aqui para o No Risk. O Dart aí, que você também Dart, tem, né, e usa. Tenho. O meu querido FF302, o Destroyer, que eu Exatamente. Tenho. É maravilhoso, galera. Maravilhoso. Que capacete, cara. Na boa. É o meu favorito. Pra viajar... Olha, eu amo o da GIV. Amo. O da GIV é luxo. É luxo. Né? O da GIV é luxo. O X21. É luxo. Mas assim, gama média é No Risk, cara. Porque tem viseira interna. Esse FF302 é maravilhoso, gente. E tá muito legal. Tá muito legal. Já vou pra LS2.
tem uma linha nova do eu não sei se é No Risk ou LS2, que agora tem um jeans, alguma coisa jeans. Deixa eu ver. Tem um capacete da LS2, Chico, que eu tenho recomendado bastante para quem quer um capacete. É esse aqui, ó. É o Chrome, é esse aqui, ó. Ah, esse Chrome. Esse grafismo esse é lindo. É lindo. É engraçado, é uma pena que alguns grafismos na foto não fica como ao vivo. Esse capacete é um desses. Se você vê esse capacete ao vivo, ele é muito bonito. Na foto não dá para transmitir o detalhe do grafismo dele. Eu acho que é bem bacana. Mas eu tava falando, tem uma linha da... A gente está na LC2. Que eu acho muito legal, Chico, que é o Arrow. O capacete LS2 Arrow, eu ando, você sabe, eu já falei isso várias vezes, eu tenho uma moto de alta performance, e as pessoas que andam em moto grande, de alta performance, sempre se preocupam mais com capacete tricomposto, carbono, sempre que é uma coisa mais de alta performance, e os custos dos capacetes de alta performance são custos elevados, tricompostos, carbono, são sempre custos elevados. O Arrow da LS2 é um tricomposto, o Arrow R é um tricomposto com um valor muito acessível para um capacete dessa linha. Ele está custando R$2.199, se eu não me engano. É um capacete muito bom, tricomposto, o carbono é R$2.999, então é um capacete muito bom. A LS2 está investindo nesse capacete para alta performance. Deixa eu só corrigir uma coisa. Desculpa só te interromper, eu confundi a No Risk com a LS2. O jeans que eu achei lindo é da LS2, não é da LS2. No Risk. Sim. É lindo. Aquele da No Risk é lindo também, mas esse jeans, caraca, gente, é impressionante. Já vi ao vivo lá na loja. É lindo esse aqui. Desculpa eu te interromper, mas é porque é lindo demais. E uma coisa, tipo, todos esses capacetes que estão no site, nós temos ele na loja. Então, o cliente que olhar aí e ainda tiver, eventualmente, alguma dúvida sobre o capacete, pode mandar um WhatsApp, pode ir no Instagram, conversar com as nossas vendedoras. Esse capacete está lá na loja nesse momento. Então, basta que a pessoa tire as dúvidas, se ele quiser mais fotografias, outras informações... Com certeza ele vai ter, porque na loja esse capacete está lá, a vendedora está com ele na mão e pode passar aí na mesma hora a informação para o cliente. Então, o nosso site é um site que não é um monte de capacete no depósito. A gente tem esses capacetes todos na nossa loja. Então, é bem fácil, bem tranquilo para a gente passar as informações. Esse aqui está lindo, o Stream Sukeban cinza. Eu gosto aqui, muito desse do meio aí, o Warrior Dourado. Esse aqui. Ele é bem radical. A gente viu que tem aquela cor, muda tipo de cor, um, né, de acordo com a iluminação. Assim, é tipo um holograma, na verdade. Ô mozão, seguinte, a galera que... Me fala aí, vantagem pro pessoal do canal, vai ter vantagem, vai ter cupom de desconto. Como é que vai ser esse negócio aí? Porque na loja, antes do site, era à vista com desconto, ou parcelado em 10 vezes sem esse desconto que vocês davam. Como é que ficou agora? Então, na loja física, os inscritos sabem, a gente sempre falou isso, o desconto sempre foi desconto à vista. Se o cliente compra um produto, paga à vista, ele tinha 10% de desconto na hora e leva o produto dele. Então, mesmo que ele comprasse até fora, quem estava comprando ali pelo Instagram ou pelo WhatsApp, se o pagamento fosse à vista, desconto na hora, tinha 10%. Mas parcelado, a gente sempre falou, a gente parcela até 10 vezes sem juros, mas no parcelado a gente não tinha desconto, só tinha a possibilidade de parcelar até 10 vezes. No site, Chico, para os inscritos de Tio Chico, e aí o inscrito de Tio Chico vai ter um cupom de desconto específico, ele vai ter 10% à vista, como sempre teve na loja física, só que a gente está dando um plus, algo a mais no site, que é 5% no parcelado. Então, o cliente vai poder comprar o produto com 10% de desconto à vista, ou se ele quiser parcelar sem juros, ainda ganha 5% de desconto. Vem cá, deixa eu te perguntar, falando baixo, para a tia Karine não ouvir. A tia Karine sabe disso? Rapaz, a discussão aqui em casa era tipo, eu não sei se alguém já trabalha em empresa grande, mas é tipo o cara do comercial brigando com o cara do financeiro. É o comercial querendo vender. Eu acho que ela não sabe disso.
É, foi uma discussão engraçada. Eu falei, mas, cara, eu, é desconto, é bom. E ela, não, você quer, tem que ganhar. Rapaz, a gente tá apertando a cabeça desta moça. Tia Karine vai pirar. A gente vai quebrar as pernas, tia Karine. Tia Karine, eu amo você. Quer dizer que agora, até parcelado no site, tem 5% de desconto? Só para inscrito, ele vai poder parcelar até 10 vezes sem juros e ainda vai ganhar um desconto de 5%. Karine vai pirar. Karine, então você está sabendo em primeira mão agora, nesse vídeo aqui. Quando ela assistir o vídeo, ela vai descobrir. Ela vai saber. Tá, um beijo, Karine. Acho assim, Karine é de jogo, cara. Karine é de negócio, é judia, sabe negociar. Você também é judeu também. Esse povo sabe negociar, sabe fazer negócio, sabe fazer bom negócio. E Karine, a grande virtude de Karine é exatamente, fora as brincadeiras que a gente faz aqui, é saber fazer negócio, é negociar. Então, se você em qualquer parte do país quer negociar, quer comprar, gastar uma grana comprando, claro, equipamento de primeira, a loja. Se vocês perceberem, até quem vai na loja física percebe que a KM ela não coloca produto de gama média para baixo. Isso é uma característica da... Não é uma questão de preconceito nem nada, mas é uma característica da KM. Não tem produto abaixo de gama média? Tem? Acho que não, né? Não, a gente só vende produtos, Chico. Vamos lá, o capacete de entrada, o mais barato que a gente vende é R$449. Então, a gente só vende capacetes numa linha mais qualidade, né? Um pouquinho superior. E aí, nada contra, tá, pessoal? Mas é uma questão de você ter mais conforto, mais segurança. A gente gosta de trabalhar com produto que realmente a gente sabe que vai dar ao motociclista uma segurança maior, é um produto que não vai dar problema, não vai ter um desgaste muito prematuro. A gente sabe que produtos inferiores que existem no mercado, às vezes o cara compra, até economiza ali, pagando metade do valor de um capacete melhor, mas aquele capacete vai durar, sei lá, um ano, dois anos, e daqui a pouco já vai estar todo deteriorado. Então a gente vende produtos que tenham realmente qualidade, produtos duráveis e que o motociclista vai, além de segurança, vai ter um produto que vai ficar na mão dele por anos. Então a gente entende, às vezes, que essa economia de comprar produtos muito baratos é uma economia que não faz sentido. É melhor você vender coisas que realmente deixem os motociclistas, em primeiro lugar, seguros, e em segundo lugar, com conforto e um produto durável na mão deles. Então a gente vai vender sempre capacetes melhores. Por que eu estou falando isso? Porque Karine, ela, além de você também, vocês dois, vocês são muito bons de negócio. Então Karine não perde negócio. Se você está em qualquer lugar do Brasil, quer montar o seu kit de motociclismo, e mesmo que você diga assim, poxa, eu quero tentar, eu tô até falando uma parada aqui que o Karine vai me matar depois. Mas, pô, bicho, você quer comprar um produto, quer gastar muito num capacete top, uma jaqueta top, uma luva top, e ainda quer apertar para conseguir mais um pouquinho, pô, entre em contato com os caras. Entre em contato com eles. É isso que eu acho legal da KM e de todos os meus patrocinadores. Eu sempre faço, eu lanço essas coisas assim, porque Karine, ela não perde negócio. É isso que eu acho legal. Nem você, nem Karine. É claro que tudo na vida sempre vai ter ali um limite, mas de jeito nenhum isso não incomoda em nada quando alguém que realmente vem buscando negociação, porque é da vida, é da nossa rotina fazer isso, então é sempre um prazer debater sobre isso, conversar, brincar, discutir, tudo é válido, lembrando, não tem problema nenhum. Lembrando quando a gente faz uma compra muito grande, né? Quando você vai fazer uma compra que tá aí, isso aí é o limite do preço, tá, gente? Não adianta. Eu tô falando isso para vocês aqui, porque vocês sabem que o Vitor é meu colunista de mercado, a gente sempre fala disso. Mas quando a gente fala de um capacete só, já tá o desconto aí, já tem. Agora, quando você faz um kit, por isso que eu enfatizei, é um kit, aí você vai pegar um capacete mais caro, uma luva mais cara, uma jaqueta mais cara, pô, tem margem aí para você negociar alguma coisa aí e ainda despachando para qualquer lugar do Brasil. É isso que eu tô falando. Agora, se você for pegar um capacete só, já está o desconto aí. E ainda você tem desconto de inscrito, cara. Então... E a melhor parte, Chico, é que, como eu disse, os inscritos, eles têm um cupom de desconto exclusivo, só para inscrito, tá? Essa vantagem é só para o inscrito. É por isso que a gente criou um cupom todo especial para o inscrito de Tio Chico. Ô, mozão, parabéns, viu? Parabéns pela... Finalmente colocou no ar.
esse site, muita gente cobrando, nas nossas lives, a galera cobrando, são aí alguns meses, eu não vou nem falar quantos meses, mas foram alguns meses, e finalmente saiu, e eu fico muito feliz de... Agora as coisas vão ficar melhores, porque já eram legais, sendo que nessa situação toda de lockdown, pandemia, muita gente teve que... vocês tiveram que se desdobrar para poder fazer as coisas acontecerem, mas agora com o site as coisas vão ficar melhores ainda. Pois é, o site é legal porque a gente até atende por Instagram e por WhatsApp, mas o site já está disponível. Às vezes a pessoa quer de noite em casa, quer pesquisar o produto dela, ou não vai conseguir falar com a loja às 8 da noite, às 9 da noite. Ele vai ter o site 24 horas para pesquisar o produto dele, ler. Se você entrar nesses produtos, cada um deles tem uma descrição sobre o produto, a gente põe mais de uma foto, exatamente para tentar enriquecer as possibilidades de conhecer. Se você pegar essa jaqueta, por exemplo, que você abriu aí, Chico, embaixo, descer um pouquinho lá, vai ter uma descrição sobre ela, explicando o produto, a construção, os materiais. Tamanho. E se o cliente quiser tamanho, se o cliente quiser mais informações sobre ela, entre em contato com a gente, manda um e-mail, eu mesmo vou responder, ou entra por WhatsApp. Então, a ideia é que o site está 24 horas funcionando e o cliente vai poder pesquisar o produto dele aí à vontade. E ela tem os tamanhos também. Essa jaqueta é maravilhosa, maravilhosa. Mozão, parabéns, viu? Parabéns a você, parabéns a Kari. Mais uma facilidade que vocês estão dando aí para os meus inscritos e para os clientes da KM. E agora conquistar esse Brasilzão. O inscrito, para ganhar o desconto, Chico, ele tem que usar o cupom. Então, o cupom que a gente vai disponibilizar para os inscritos no lançamento do site, nesse primeiro mês aí de lançamento, vai ser os lascados do tio Chico. É no singular mesmo, né? Os lascados do tio Chico. Tudo junto. Tudo maiúsculo, minúsculo, como é que é? Tudo maiúsculo, tudo junto. Pode digitar lá no campo de cupom os lascados do tio Chico, que você vai ganhar o seu desconto. É sério, viu, gente? É sério. Então, vocês, os lascados do tio Chico. Os lascados do tio Chico. Isso. Não é isso? Exatamente. Vai ganhar desconto, rapaz. Se botar esse cupom, você vai ganhar o seu desconto lá no site. É sério, viu, gente? É sério. Mozão, parabéns, viu? Parabéns pelo site. Vamos vender. Lembrando, pessoal, entrega grátis em Salvador a partir de compras de R$200. Parcelado, o site todo parcelado em 10 vezes, parcela mínima de R$20. Envio para todo o Brasil, tá? Todo o Brasil. Parabéns, viu? Parabéns você e para a Kari. Estou muito feliz. Então aí, qualquer problema que tiver, o inscrito tiver, qualquer dificuldade no site, contato@kmmotoshopbahia.com.br, dispara o e-mail, que eu mesmo aqui estou acompanhando esses e-mails, vou lhe responder, a gente vai conversar, se for algum problema a gente vai resolver, e estamos aqui para junto crescer. E lembrando, é o kmmotoshopbahia.com.br, tá? Não é só KM Motoshop, kmmotoshopbahia.com.br. E esse mesmo link está na descrição de todos os vídeos do canal, 100% dos vídeos, lives, vídeos, você encontra na descrição de todos os vídeos do canal esse link do site da KM Motoshop, kmmotoshopbahia.com.br. Vamos lá, vamos vender, mozão, vamos vender o Brasil inteiro. Vamos sim, tamo junto. Valeu pessoal, beijo. Valeu, aproveita. Valeu, aí, já pessoal. Acessa logo e já compra. O cupom é os lascados do tio Chico. Exatamente. Tá bom. Beijão, pessoal. Valeu. Valeu, Chico.